parede aí, ó. É uma operação normal do dia a dia da Emurb, né? Fazer a higienização, a limpeza da praça. Alguns dias nós estamos tendo dificuldade de fazer a higienização nesse local. A assistência veio fazer abordagem com o pessoal que estava permanecendo aqui no local e nós identificamos que nós tínhamos que fazer a limpeza, né? Normal, habitual. Então foi feita uma operação para conversar, alinhar esse pessoal, para encaminhá-los para os locais onde você tem ajuda para as pessoas em situação de rua. E aqui nós também tivemos denúncia com relação ao tráfico de droga, tem até uma sigla ali de uma facção. E nós tínhamos também algumas denúncias de buracos onde o pessoal escondia droga ali. Então por isso nós acionamos a PM para participar e a gente vir fazer a limpeza, que é habitual, e conversar com o pessoal também.